Hi everybody, welcome back. Uma das coisas que eu sempre vou bater, uma das teclas que eu sempre vou bater, você é repetitivo, é da importância de você ampliar sempre, como aluno, é claro, né, como aprendiz de um novo idioma, é ampliar os seus horizontes naquele idioma, né? E existem muitas formas de se fazer isso, né? Como, por exemplo, imergir na cultura, né, aprender coisas relacionadas ao país ou aos países que falam a língua que você está estudando, né? Mas de longe a mais eficaz acho que você que conhece bem os vídeos aqui já sabe, a imersão por vocabulário, ou seja, aprender palavras novas, termos novos. E uma ótima maneira, não a única, é claro, aí tem várias boas maneiras de se fazer isso, é através da leitura de frases soltas, frases específicas, assim, né? Frases de sabedoria, né? Frases de algum poema, alguma coisa assim, né? E falando em frases soltas, assim, nada melhor do que aquelas frases de sabedoria, como eu já falei, né? Que a gente conhece, que são os provérbios, os proverbs, né? E não só todo idioma tem, mas toda cultura tem os seus, né? Aquela frase que sua avó falava pra você, sua mãe, né? Que você cresceu ouvindo e às vezes até ao ouvir uma palavra específica você lembra daquele provérbio, daquela frase de sabedoria, né? Então hoje eu separei alguns aqui que funcionam tanto em português, de alguma maneira, né? No sentido de existir, de a mensagem ser difundida dessa maneira, né? Eu já vou dar mais exemplos aí, vocês já vão entender o que eu quero dizer com isso. Como no sentido assim de até ser a mesma coisa dita, só que em inglês, né? Que parece até que você está inventando, né? Você fica, será que o pessoal fala isso nos Estados Unidos dessa maneira? Será que não é uma coisa só de brasileiro, né? E é claro, o objetivo é que você expanda os seus horizontes de vocabulário, que você pratique novas palavras e as memorize, né? Porque você vai estar de quando em quando repetindo esses provérbios ou ouvindo esses provérbios, né? Em algum lugar, de alguma maneira, né? Não da sua mãe, da sua avó, a não sei que elas falem em inglês, é óbvio, mas mesmo ao ouvir essas frases, esses provérbios, no caso aqui em português, você vai imediatamente traduzi-los para o inglês, né? Caso você o saiba, é claro, e é esse o objetivo deste vídeo de hoje. Então vamos dar uma olhada agora nesses provérbios e eu quero comentar um pouquinho em alguns deles, né? Porque alguns deles são uma tradução literal, né? Ou seja, ao pé da letra, a gente só pega e traduz. E alguns é mais a questão da essência. A essência é a mesma, né? A essência é a mesma, mas as palavras são outras, né? Ou um tanto diferentes, digamos assim. A primeira delas é Actions speak louder than words. Ações valem mais do que palavras. Nesse caso, a tradução literal é ações falam mais alto do que palavras. É uma segunda forma uma segunda possibilidade de se dizer esse provérbio, né? Ações valem mais do que palavras, ações falam mais alto do que palavras. Better late than never. Aqui é literal, antes tarde do que nunca. Don't judge a book by its cover. Não julgue um livro pela capa. The grass is always greener on the other side. A grama é sempre mais verde do outro lado. Eu não sei você, mas eu tenho a impressão de que essa expressão a gente fala hoje em dia, mas mais pela influência americana mesmo, né? É uma coisa assim da cultura do backyard, front yard, que é o quintal no caso, né? Essas casinhas que a gente vê dos filmes americanos ali, que o pessoal tem o quintal ali, não tem cerca, né? Pelo menos não na frente, às vezes tem do lado, mas totalmente visível pro vizinho, né? Então tem essa cultura de fazer inveja ao vizinho com a sua grama, né? Aqui no Brasil, pelo menos, até onde eu entendo, não existe essa cultura ou não existe muito essa cultura. Birds of a feather flock together. Diga-me com quem andas e te direi quem és. Aqui a gente não vai ter a mesma tradução, né? Mas o sentido é exatamente o mesmo, né? Birds of a feather flock together, né? Pássaros de uma pena, de um tipo de pena, se agrupam, né, juntos, digamos assim, né? Por mais que soe um pouco redundante, o inglês é uma língua redundante, né? Já comentei isso em outros vídeos. E, óbvio, rima, né? Presta atenção. Birds of a feather flock together. Two heads are better than one. Duas cabeças pensam melhor do que uma, ou duas cabeças são melhor do que uma. São melhores do que uma, né?
You reap what you sow. Essa é uma super universal. Se eu tivesse que chutar, não pesquisei, mas se eu tivesse que chutar e apostar, eu diria que isso é dito em todos os países do mundo. Assim, acho que talvez até nas comunidades indígenas isoladas em algum lugar vai ter algum provérbio nessa direção, nesse sentido, né? When in Rome, do as the Romans do. Em Roma, faça como os romanos. Essa é bem americana mesmo, assim, eu nunca ouvi na infância nem nada do tipo, né? Todas as outras até agora eu já ouvi muito antes de aprender inglês, muito antes de ter, sei lá, mais contato com culturas de outros países, né? Honesty is the best policy. Essa é outra que rima, né? Honesty, policy, e que é meio universal também, né? A honestidade é o melhor caminho, é a melhor política nesse sentido, né? Policy. Practice makes perfect. Essa é universal. Better safe than sorry. Outra, né, que também é conhecida no mundo inteiro, né? A gente fala, né? Melhor prevenir do que remediar, né? Em inglês você fala better safe than sorry. Melhor a salvo do que triste, né? Digamos assim, arrependido pelo que aconteceu de ruim. Time is money. Tempo é dinheiro. Isso é super americano, né? Where there's smoke, there's fire. Onde há fumaça, há fogo. Essa é uma que quando a gente ouve dá a impressão que não falam isso. Em qualquer lugar não é falado isso a não ser no Brasil. Mas não. Por motivos óbvios, né? Onde há fumaça, há fogo literalmente em qualquer lugar, né? No pain, no gain. Sem esforço não há recompensa. Literalmente, sem dor, sem ganho. Essa é super nova, essa veio com a cultura gym, né? Com a cultura de academia. Ou pelo menos se popularizou assim, né? All that glitters is not gold. Nem tudo que reluz é ouro. Essa eu cresci ouvindo, mas em inglês poucas vezes, assim, né? Mas provavelmente, o tanto que eu já ouvi de filme, de livro, é alguma tradução de um original em inglês, que provavelmente seria algo assim, né? Ou exatamente isso, né? All that glitters is not gold. Easy come, easy go. E vem fácil, vai fácil. Curiosity killed the cat. Literalmente, curiosidade matou o gato. The early bird catches the worm. Deus ajuda quem cedo madruga. Lógico, a tradução não é essa, né? Literalmente é o pássaro que acorda cedo, pega a minhoca, pega o bicho ali, que é o alimento dele no caso, né? One swallow does not make a summer. Uma andorinha só não faz verão. Essa é uma tradução literal, tá? A palavra swallow, que é usar o verbo engolir, né? Ou, sei lá, uma engolida talvez. Mas aqui não, aqui o swallow é o bird, swallow bird, no caso uma andorinha. Uma andorinha só não faz verão. Não faz um verão, né? A friend in need is a friend indeed. Um amigo na hora da necessidade é um amigo de verdade. Não é um amigo em necessidade, ou seja, aqui se a gente for traduzir a gente se perde, né? A gente fala em português, um amigo em necessidade é o amigo que está passando necessidade, né? Não, aqui o a friend in need é o amigo que está junto com você na necessidade, né? Is a friend indeed, é um amigo de fato, né? Indeed quer dizer de fato. Então ele rima perfeitamente, sem contar que é uma frase linda, né? E verdadeira. Friend in need is a friend indeed. E aí, esse vídeo te ajudou? Curtiu? Aprendeu alguma coisa nova? Alguma sabedoria nova, digamos assim, junto com os provérbios? Se sim, já sabe o que fazer, né? Curta, compartilhe com os amigos e a gente se vê aqui mesmo no nosso próximo vídeo. So, see you, bye!